tudo bem? O vídeo de hoje é um vídeo para maquiagens para iniciantes, assim, digamos assim, que é uma maquiagem muito fácil de fazer e dá para aproveitar em algumas ocasiões de noite, é bem coringa ela. Então, se você quer saber um pouquinho mais sobre essa maquiagem, vem começar Comigo. aplicando um primer. Esse aqui que eu vou estar usando é aquele da Urban Decay. Esse aqui é a amostra, né? Não é o potinho todo. Bem pouquinho mesmo e espalhar na pálpebra móvel. Vou usar minha amiga fita crepe. Nossa amiga vai nos ajudar nessa hora. Ainda mais pra quem. Porque essa maquiagem, né? A proposta é dar dicas pra facilitar ao máximo um olho preto esfumado. Então, ó, vocês vão fazer assim pra tirar um pouco da cola e aplicar no final da linha d'água em direção à sobrancelha. Pode deixar esse espaço assim de dedinho mindinho. Agora sim, com um pincel fofo e essa sombra marrom com um fundo quente da paleta de 88 cores neutras, vou aplicar em todo o côncavo. Primeiro eu vou depositar mesmo a sombra. Agora vou dar uma limpadinha no meu pincel e vou esfumando essa sombra. E pode esfumar bem, pode ficar aqui esfumando uns 10 minutos, que exagero. Mas esfuma. Que como é uma cor só, né, na pálpebra toda, é um preto. É bom esfumar, gente, pra criar um degradê também bonito. Uma coisa. Um cara de profissional também. Que esfumado é o segredo. Então esfuma. Vou pegar essa sombra aqui com um tom de bege, né? Opaca, esqueci de falar, a sombra marrom que eu usei também é opaca, tá? Vou pegar um pouquinho dessa sombra bege com o dedo mesmo e iluminar aqui a sobrancelha. Bem de leve, porque eu não gosto muito de sobrancelha muito iluminada, não. Só pra limpar, gente, dar uma ar de limpeza aqui embaixo. E voltar com o pincel sem nada. Só com um resíduo que já estava. E esfumar agora pra juntar essas sombras. Agora sim, vamos pro principal do olho, que é o olho preto, né? Que é a sombra preta. Com o pincel de sombra. Vocês podem estar usando esponjinha, tá, gente? Que as minhas esponjinhas acabaram. Que pra esse vídeo eu queria esponjinha. Com a sombra preta opaca, ou se vocês quiserem cintilante também, aplicar em toda a pálpebra móvel, menos. Deixar só um pouquinho do canto interno de fora, só pra gente dar uma iluminada. Dando batidinhas com o pincel. Ainda mais que a gente passou primer antes pra não embolar tudo no meio do caminho. Se fizer assim, já era. E faz a pele depois, tá? Não faz a pele agora porque não vai adiantar nada. Você vai ter que retocar essa parte toda aqui de baixo. Ainda mais usando sombra preta. Agora que a gente subiu um pouquinho aqui, ó, da sombra preta também um pouquinho no côncavo, vou voltar com o pincel de esfumar e vou dar uma esfumada nesse preto aqui pra se misturar com o marrom agora. Pra criar também o degradê, né? E pode esfumar bastante também. Lápis de olho, esse aqui eu vou estar usando. É o da Ésika. Em toda a linha d'água, pode passar. Com o pincel que eu tinha aplicado a sombra preta, vou voltar com ele. E vou aplicar aqui na linha d'água, bem de leve, só pra selar o lápis. Como assim selar o lápis? Sabe quando a gente passa uma base de rosto, uma base líquida? Tem que passar o pó por cima para finalizar. Então, tô dando a finalização do lápis de olho, que é cremoso. Assim evita dele escorrer também. Uma finalização do lápis. Agora, vamos ver como tá ficando isso, né? Tirar a fita crepe. Com cuidado. E vamos iluminar agora o olho. Quem preferir tudo preto? Do pretão, pode vir com preto até aqui. Isso é uma maquiagem, já tá praticamente feito. É, eu vou vir com. Qual foi? Esse tom aqui de branco que eu usei cintilante. Com o pincel, esse aqui é de espondinha. Mais ou menos de espondinha, que esse meu pincel de espondinha tá todo ruim. Mas só pra fazer isso, gente. Tô com pouco pincel.
dar uma. Antes de iluminar, porque isso aqui não vai dar muito certo, vou voltar com o primer que eu usei. Pegar ele pouco, bem pouco, raspar ele aqui. E senão a sombra não vai pigmentar, não vai ficar. E bem pouquinho. Dou umas batidinhas assim pra espalhar. Aí sim. Vamos ver com aquela sombra e colocar aqui. Vai ficar um pouquinho fora, mas essa parte que ficou fora não pigmentou, porque tava sem primer. Vem com o pincel vassourinha. Dê uma varridinha aqui. Pra sair a sujeirinha desejada. Vou voltar agora com o pincel que a gente usou pra sombra preta. Só pra juntar aqui agora. E pronto, gente. Falta só um detalhe. Dois detalhes. Máscara de cílios. Essa que eu vou estar usando é a da Jasmine. E pode caprichar também. Quem não quiser também não capricha. Porque o olho preto não vai aparecer muito. Vou falar pra vocês que não vai aparecer muito. Mas pode passar. Já passei a máscara. Agora eu vou estar usando o batom. Esse batom que eu tô usando é o da Avon. Daquele da tampinha transparente em cima. Na cor rosa mate. Ele é um rosa apagado. Fica quase um nude. Mas com fundinho rosa. Nude não, mais ou menos. Mas vocês poderiam usar um nude também, que eu tenho aqui. Ai, pensei que ia falar passando batom. E pronto, gente. Olha, nossa maquiagem fácil, rápida e boa. Dá pra várias ocasiões de noite, né, gente? Quando você tá atrasada, você não faz a pele antes, porque senão não vai adiantar nada. Quando tá atrasada, você faz rapidinho, pronto. 5 minutos já tá pronta, já bota e vai pra festa. Balada, cara de balada, né? Pode até botar um batom mais forte, porque balada pede, né? Então é isso, gente. Vocês gostaram dessa maquiagem? Gostaram do vídeo? Dá um joinha pra mim aqui embaixo. Tem uma mãozinha assim, você clica nela. Vou ficar muito, muito feliz a cada clicadinha que eu ver aqui. E se você gostou também, quer seguir, me acompanhar, quer ver as novidades do blog, me segue lá no Instagram, blog Larissa Vieira. Tem a página também no Facebook, facebook.com/lalavieira, só que Vieira com dois A's no final, enquanto eu escrito aqui direitinho. Na página, se vocês quiserem conversar comigo, me deixar algum recadinho, eu vou responder lá bem rapidinho, lá que eu respondo mais rápido. No Instagram também respondo, demora só um pouquinho mais. Tem também o blog, combatomintudo.com.br. Vai lá me visitar, deixa seu recado, sugestão de vídeo que você quer ver aqui. Tá bom, gente? Então é isso. Então, um super beijo e até o próximo vídeo.